we get to this position, we don't lose this position. Quando nós chegamos nessa posição, nós não perdemos mais. Kennedy, calma. Paciência. Take your time, Kennedy. Calma, take your time. Plant the seeds of doubts on your partner's mind. Take your time. There it is. Catch your breath. Respira. Calma, não deixa ele subir. Não tem nada ali. Isso, não deixa ele subir. Muita calma. Isso. Agora sim. Agora sim. Pressão no braço, calma. Isso, bateu. Muito bem, Kennedy. Parabéns. Congratulations, Kennedy. Well done. I'm proud of you, Kennedy. And the winner by submission.